A direção do Rádio Clube Cidade descobriu o golpe quando a concessionária cortou a energia da sede. Nós tínhamos o um comprovante de pagamento é, que tinha sido pago. E veio aqui, cortaram, nós é, fomos conversar com a Energia e a gente falou, não, não consta no nosso registro. Aí nós fomos atrás do, do banco e tudo mais, e aí nós descobrimos que apesar do boleto ter sido pago, o dinheiro foi direcionado para a conta de um terceiro. Na conta, referente ao mês de junho, que chegou do e-mail do clube, consta o endereço, CNPJ, número da matrícula do cliente, demonstrativo de serviços, até o valor é exatamente o mesmo. Como que um rocker ia conseguir tudo isso se não fosse dentro do próprio sistema de energia tá? então não tem como invadir o sistema do rádio e retirar essas informações, tá? ele teria que invadir o sistema da Energisa, então provavelmente o hacker tem invadido o sistema da energia e como não foi só o caso do rádio, acredito que é é, os outros também têm tido os seus dados é, violados né, pelo sistema de energia. A energia foi restabelecida no dia seguinte, depois que a direção do Rádio Clube pagou a conta novamente. Por meio de nota, a concessionária de energia elétrica confirma que a direção do Rádio Clube foi vítima de um golpe que vem sendo praticado recentemente no país, onde e-mails falsos são enviados para os clientes com boletos fraudados que direcionam o crédito para contas particulares. No caso, os créditos da conta paga pelo Rádio Clube foram parar na conta de um suposto empresário que seria dono de um restaurante no município de Recife, no estado de Pernambuco. Nós lavramos o boletim de ocorrência, nós já encaminhamos uh, para o nosso departamento jurídico e provavelmente eles vão entrar em contato com o pessoal do Ministério Público, com a própria delegacia. Vamos conversar. Com o pessoal da Energisa, vamos conversar com o próprio Banco Santander, que é de onde veio o boleto fraudado, para a gente poder ir tomando as demais medidas. Agora, uma parte mais de diligência, apurar onde está o erro, o que, que foi, como que foi, para poder ver quem, quem serão os responsáveis em, em responder por isso.